pequenininhos. Deixa eu ver se tá gravando aqui. Bom, tô gravando aqui no YouTube também. Hoje o assunto é: a minha cachorrinha me visitou depois de morta. Minha cachorrinha me visitou depois de morta. Nós humanos, nós temos um ego muito elevado. E com a força da religião, nós aprendemos uma coisa: só acreditar naquilo que os nossos líderes, né, nos impõem. E assim nós fomos vivendo, né, a nossa vida, acreditando somente naquilo que a gente recebe desses líderes religiosos. E comigo aconteceram coisas que me fizeram pensar, não agir mais acreditando em coisas que líderes religiosos afirmam ser verdade. E eu comecei a observar a verdade longe dos óculos do sistema religioso. Esse assunto, assim, eu sei que tem muitas pessoas assim: como assim? A cachorrinha dela visitou ela quando estava morta? Como assim? Mas os animais não têm alma? Por muito tempo eu acreditei nisso, gente, que os animais não têm alma. Aqui estão meus cachorrinhos, Oreo, e aqui é os Lu. Lindos. Só quem tem cachorro, quem tem um cachorrinho em casa, um gatinho, pode entender o quanto o sistema está enganado a respeito da alma dos animais. Não vamos esquecer que a religião, no passado, afirmava, né, apoiava a ideia dos senhores de escravos que os negros não tinham alma. Naquela época, os negros eram considerados seres sem almas. Só os brancos tinham alma. E hoje, transferiram para os animais. Eles dizem que os animais não têm alma e só os seres humanos. Eu vou ler aqui em Gênesis 7,15. Diz assim: 7,15. E de toda carne que havia espírito, ou seja, outro diz alma, outro diz fôlego de vida, entraram de dois em dois para a arca. De dois em dois para Noé na arca. E os que entraram, machos e eis que entraram, machos e fêmeas, e toda a carne entraram, como o Criador lhe tinha ordenado. E o Criador fechou por fora. Ele colocou os animais, né? Mandou colocar os animais lá na arca, né? E fala sobre o quê? Espírito, que tinha fôlego de vida. Todos têm fôlego de vida. Os animais têm fôlego de vida. O mesmo fôlego de vida que o Criador colocou nos homens, também colocou nos animais. A nossa diferença é que nós somos a imagem e semelhança, né, do Criador. Embora somos as piores espécies que existem na Terra, mas o propósito do Pai não foi que a gente se tornasse nesses seres que têm destruído tudo. Ele fez com boa intenção, mas nós que distorcemos tudo, né? E nos rebeliamos, nos tornamos rebeldes. Mas, e nós temos o quê? Nós pecamos, e os animais não. Para eles não existe pecado. Okay? As pessoas: ah, mas os animais não vão para o céu. Nós também não vamos para o céu, porque o plano do Criador não é o céu, é a terra.
Vai haver Sião, os salvos, as pessoas que são salvas vão para Sião. E em Sião vai estar os animais também. Já viu lá aquele livro da Testemunha de Jeová? Que eles falam, né? Que os testemunhos de Jeová falam a coisa certa, né? Não que os testemunhos de Jeová estejam certos de tudo que eles falam. Mas quando eles falam de vida na terra, eles estão certíssimos. Então, aí lá mostra, né? Os animais, os bichinhos, tudo como foi no princípio. Como era no princípio de Adão e Eva, né? Que eles conviviam ali, né? Aquele mundo com animais e tudo. Será assim também Sião, vai ver os animais. E quem são esses animais? Os animais que já existiam, né? E vão ser ressuscitados também para lá. Só que o plano de salvação, que ele fala de salvação, porque nós somos a imagem e semelhança do Pai. Então, gente, nós temos visto, que a religião fala uma coisa, mas a realidade mostra outra coisa. Ok? Eu cresci assim, sabendo que não existia. Não existia. Eu vou ler aqui também Eclesiastes. Eclesiastes 3:19. Porque sucedeu, porque o que sucede aos filhos dos homens, isso mesmo também sucede aos animais. As mesmas coisas lhe sucedem. Como morre um assim, morre o outro. Todos têm o mesmo fôlego de vida. E a vantagem dos homens sobre os animais não é nenhuma, porque todos são vaidade. Todos vão para um lugar, todos são pó, e todos ao pó tornará. Quem adverte que o fôlego dos filhos dos homens sobe para cima e que o fôlego dos animais desce para baixo da terra? Assim que tenho visto que não há coisa melhor do que alegrar-se o homem nas suas obras, porque essa é a sua porção, que ele o fará voltar para ver o que será depois dele e o que será depois dele, né? Então, quem diz que isso sucede a um sucede ao outro, porque todos é pó, todos ao pó voltará, né? Mas a alma vai ressuscitar. Mas ele estava ali afirmando que ninguém sabia. Com certeza estava havendo uma espécie desse tipo de julgamento, né? Quem tem alma e quem não tem. Eu creio assim. Enfim, então eu cresci, gente, com esse entendimento de que os animais não tinham alma. Mas eu via diferente. Gente, vocês já olharam profundamente no olho de um animalzinho, do seu gatinho, do seu cachorrinho? As coisas que eles sentem, eles ficam alegres, eles ficam tristes, eles sentem saudade. Eu vou contar logo aqui o que aconteceu. Tinha uma vizinha na época que eu era solteira. Eu estou assistindo, mamãe, estou assistindo aqui. Na época que eu era solteira, que eu morava com a minha mãe, uma vizinha jogou um monte de cachorrinho recém-nascidos no lixo, quer dizer, no mato, que ficava no fundo dos nossos quintais, né? Cerca com cerca, e o terreno baldio lá em cima, né? E essa vizinha pegou os cachorrinhos tudo melado ainda de parto, assim que nasceu, que ela dizia que era vira-latas. E eu nem sabia. Quem me contou foi uma outra vizinha que viu. Aí ela pegou os cachorrinhos, colocou no saco e jogou fora, só ficou com a mãe. Porque a mãe tomava conta da porta. Aí, quando eu cheguei da rua, aí a filha da vizinha falou: "Ô, Jane, você que gosta tanto de animais, eu vim aqui te falar uma coisa." O que foi? Ela, a vizinha fulana, jogou os cachorrinhos dela que nasceram tudo lá e já tem 2 dias que os bichinhos estão lá no mato. Eu disse: "Poxa, eu não tava sabendo disso. Vamos lá, me leva lá." Aí quando eu cheguei lá, tava os cachorrinhos tudo cheio de bicho. Os bichinhos estavam comendo os coitados vivos. Estavam cheios de feridas e os bichos entrando. Até no olho, dentro dos olhos, tinha bicho. Aí eu disse: "Vamos pegar. E agora o que é que a gente vai fazer?" Gente, era uma época de vaca magra, sabe? Tava todo mundo na pendenga, sem condições financeiras nessa época, uma vida muito difícil. Aí eu falei assim: "Eu não vou deixar esses bichinhos aqui, não."
Aí minha vizinha disse: lá em casa tem uma mangueira, vamos levar lá para casa e a gente dá banho. Aí eu peguei, botei tudo em uma vasilha. Aí eu e ela, né, jogando água nesses bichinhos para tirar, nos cachorrinhos para tirar, sangue podre. Gente, a mulher sem coração. É isso que eu chamo de vira-lata. Porque ela jogou os cachorrinhos fora porque ela dizia que era vira-lata. Mas na minha opinião, vira-lata é quem maltrata os animais, ok? Os animais são seres lindos, são maravilhosos, melhores amigos dos homens. Eu tenho certeza que tem muita gente que só se decepcionou com seres humanos e só se dá bem com animais. É gato, cachorro, enfim. Tem gente que se dá melhor até com as cobras do que com seres humanos. E então eu disse, ela quer uma vira-lata que fez isso. Aí pegamos os bichinhos, começamos a limpar, alguns já foi morrendo ali mesmo. Foram morrendo, alguns já estavam até mortos, a gente pensava que estavam vivos, já estavam mortos, um por cima do outro. Oh, que tristeza, a gente imagina os bichinhos sendo comidos vivos, os outros mortos, os bichos já devorando e querendo devorar os vivos. Aí foi uma a um morrendo, só sobrou uma. Quando a gente terminou de dar banho, só uma estava viva. Aí eu disse: essa eu vou ficar para mim. Botei o nome dela Prince. Nossa, gente, eu amava aquela cachorrinha. Era minha amiguinha do peito, do coração. Gente, era uma coisa mais linda do mundo, a Prince. Aí eu peguei, tive que cortar. Aí tava difícil, aí eu esterilizei. Não tinha dinheiro para levar para veterinário. Eu disse: eu mesmo vou cuidar. Aí consegui, né, com a lâmina nova, cortei assim o corinho dela em cima, para poder tirar o bicho que tava lá para dentro, indo já pro pescoço, um buraco enorme. Aí eu consegui limpar, curei ela. Com poucos dias, a cachorrinha tava linda, Prince. Linda e agradecida. Ela me dava toda a atenção do mundo. Quando eu saía, que eu voltava, era aquela alegria, ela vinha toda assim se quebrando, se balançando e pulando. Ela me reconheceu, ela sabia que eu era a tutora dela, amiguinha dela, que resgatou ela. E a vizinha, que era parede com, cerca com cerca, que tinha jogado ela fora, eu senti que ela ficou revoltada. Ela não gostou, ela queria que todos tivessem morrido. Aí ela ficava: é, mas ela tá bonita. Ela sempre ficava falando: é, mas ela tá bonita, né? Aí eu: é, tá linda, ela se salvou. E eu olhava assim pra cara dela, cara de gente ruim, sabe? Aí, Prince ficou a coisa mais linda, todo mundo: nossa, Jane, sua cachorrinha tá linda. Aí, gente, ela já tava com 7 meses. Tava com 7 meses. A coisa mais linda do mundo. Aí, quando eu brincava muito com ela, eu fazia, porque o nome dela era Prince, e eu chamava ela de Plim Plim, apelido, né? Aí, quando eu chegava, aí eu: Rede Globo, Plim Plim. Aí ela vinha toda se quebrando. Era muito engraçadinha. Aí, quando foi um dia eu saí, eu fiquei o dia todo fora, fui resolver umas coisas. Quando eu voltei, 6h30 da tarde, que eu procuro o Prince, cadê Prince? Eu plim, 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 porque eu ia dar comida a ela, né? Era hora de dar comida pra ela. Cadê Prince? Cadê Prince? Nada de Prince. Chamava daqui, chamava dali, eu já preocupada, fui pelo quintal todo, nada de achar Prince. Aí quando eu olhei atrás de uma porta que estava encostada assim na parede, estava ela lá, morta, durinha, cheia de vômito branco. Ou alguém deu veneno para ela. Mataram uma Prince envenenada. Eu não posso acusar, mas uma coisa ficou assim na mente, né? Quem foi que fez isso com a Prince? Eu tinha suspeita, mas não podia acusar. Fiquei muito triste, chorei muito com minha Prince. Era minha cachorrinha, minha alegria, me dava muita alegria, sabe? Eu brincava muito com ela, era o dia todo ali apegada comigo. Eu sabia que ela era uma vitoriosa, né? Que foi a única que sobreviveu aos maus tratos. E alguém fez aquela crueldade, aquela maldade com um ser tão puro, né? Tão angelical, tão amigo, tão sincero, sem interesse nenhum. Eu fiquei muito triste, gente. Eu chorei tanto, chorei tanto. Aí ela morreu, nem se despediu de mim, sabe? Eu fiquei muito decepcionada, muito, muito triste. Aí, quando foi de manhã, no outro dia, né? Aí eu fui enterrar ela. Aí eu disse: eu vou fazer um enterro, vou fazer um poema pra ela. Aí cavei um buraco, enrolei ela num saco
E fui enterrar. Eu queria uma caixinha, mas não tinha uma caixa do tamanho dela, que cabecei ela. Aí eu peguei, fui, cavei um buraco lá no terreno baldio, lá em cima. E fiz uma cova, coloquei ela, coloquei flores, enchi a covinha dela de flores, chorando, me acabando de chorar, triste, com uma profunda dor no peito, porque ela morreu e nem se despediu de mim. Eu passei o dia todo fora e minha bichinha morreu sem me ver. E eu estava muito triste. Aí eu peguei, coloquei as flores, citei um poema, né? Um poema lindo para ela que eu fiz. E fui para casa chorando, passei a cerca, que era aqueles arame farpado, passei a cerca chorando, fui pro quarto chorando. Isso já era umas 9 e pouca da manhã. Aí o meu quarto ficava assim, perto da cozinha, né? De frente pra. Saindo do meu quarto já tava na cozinha. Aí, que era o meu quarto das minhas irmãs. Aí eu tava sentada na cama, de frente para a porta do quarto. Me encostei assim na parede. Comecei a chorar, chorar, chorar e falar: Ô, príncipe, ô, minha bebezinha, você foi embora e nem se despediu de mim. Me desculpa, me perdoa que eu passei o dia todo longe, não pude te ver. Quem fez isso com você? Fiquei tão triste, sabe, chorando. Ela não se despediu de mim. Ela não me. A gente não vai se ver mais. Gente, mas eu chorei tanto, eu tava tão triste, sabe? Uma dor no peito, um vazio, uma coisa terrível. De repente, eu senti uma coisa. Parece que o chão subiu, sei lá, aconteceu algo diferente ali. Na minha visão, eu senti uma preparação, uma coisa diferente aconteceu assim em mim. Quando eu olho, ela entrou com tudo pela porta da cozinha e subiu assim na cama, botou as duas patinhas, né, da frente, em cima da cama, em cima de mim e veio lamber meu rosto. Eu abracei ela, eu peguei ela, apertei, gente, parecia real. Eu achei que ela não estava morta, que ela tinha saído da cova. Foi o primeiro pensamento que eu tive. Ela saiu da cova, ela não estava morta, ela deve ter tido alguma coisa, né? E conseguiu se cavar e sair. Eu abracei ela com tanta força. Ô, Prince, você veio me ver, Prince. Ela lambeu meu rosto todinho. Gente, foi uma coisa muito real. Foi uma coisa muito real. Parecia viva mesmo, que ela estava viva. Meu rosto ficou marcado, sabe quando o cachorro lambe, lambe, que fica assim, depois fica grudento o rosto? Meu rosto ficou grudento. Eu tive que lavar depois, porque ficou grudento, foi real demais. Aí eu peguei, eu disse, Prince, vem aqui, na mesma hora, né? Depois que eu abracei ela, eu disse, desculpa, Prince, que eu não tava aqui para você se despedir de mim, sabe? Abracei ela, lambendo meu rosto todo, me lambeu. Gente, foi um abraço tão bom, uma coisa tão boa que eu senti, tão gostosa. Eu não queria mais que ela fosse embora, eu queria ficar ali abraçadinha com ela para sempre. Aí ela fez assim que queria sair, eu soltei. Aí ela correu, voltou pelo mesmo lugar que ela veio, foi para a porta da cozinha, saiu pelo quintal, eu fui atrás. Ela desapareceu como uma fumaça. No meio do quintal, nem chegou encostar lá no arame, né, para o outro quintal onde ela foi enterrada. Antes de chegar no meio do quintal, ela desapareceu e eu correndo atrás. Eu disse: Não é possível que foi isso. Aí, o que foi isso que aconteceu? Eu vou lá. Isso tá estranho. Aí, eu peguei, fui atrás, passei a cerca, fui pro quintal, fui lá ver no terreno, né, baldio. Eu fui ver a cova dela. Cheguei lá, a cova dela tava do jeito que eu deixei. Mesmo assim, eu não me conformei. Eu disse: Não, vai que alguém, depois que ela saiu, tapou, né? Que a gente fica assim, sem entender, porque foi uma coisa muito real. Aí, eu tapei de volta. Eu cavei e olhei, ela tava lá, mortinha, mortinha. Aí eu cobri de novo ela, né? Conversei com ela ali um bocado e ali ela não apareceu mais. Foi a única vez, gente. Eu não tive mais essa experiência. Foi a única vez. Mas foi uma experiência que eu posso falar. Parecia muito real. Quando eu voltei de lá, meu rosto ainda tava parecendo assim, aquela coisa grudento. Quando a gente bota alguma coisa, sabe quando a gente bota creme no rosto, né? Ah, lambida mesmo, quando o cachorro lambe, que fica assim grudado. Aí ficou ressecada aquela coisa assim, sabe? E eu fui e lavei o rosto. Aí eu lavei meu rosto, eu sentia que saiu. Foi muito real. Aquilo foi real demais para pessoas falar que um animal não tem alma. Que o animal não tem alma. Não adianta vir rabino. Não adianta vir pastor, nem padre, nem seja lá quem for falar que animal não tem alma, porque eu não acredito. Porque
A minha experiência está acima de qualquer crença, está acima de qualquer falácia, está acima de qualquer ideia. Eu sei o que eu vivi. Desde meus 8 anos de idade, eu via coisas que não era normal, eu via coisas fora do plano natural. Desde criança que eu sou assim. Era em visão, era em sonhos, né? Eu já falei a experiência que eu tive com o Criador quando eu tinha 8 anos de idade. E que ele sempre aparecia para mim da forma que realmente ele é. E embora as imagens me mostrassem outra informação deles, do Salvador, né? Enfim, dos anjos. E eu sempre tive, então eu sei muito bem o que eu vivi, né? Eu creio sim, os animais têm alma. Tem alma, sim. Ok? Existem livros também. Eu já vi pessoas falando também sobre. Parece que é o livro de Enoque, né? Que fala sobre os animais. E a Bíblia não resume. Não tem assim muito assunto, né? Não fala. Que os animais, eles não têm pecado. Os animais não precisam, né? De perdão, de pecados. Como nós somos seres humanos, que nós temos o quê? Nós temos consciência do que nós fazemos. Então, nós precisamos, né, de perdão, nós precisamos de conduta, essas coisas todas, né, para viver bem na sociedade. Os animais não precisam dessas coisas. Os animais estão livres, são livres. E eles vão estar com os salvos em Sião. Vai haver animais, sim, em Sião. Eu creio que muitos de nós que tivemos os nossos animaizinhos que morreram vão estar lá com a gente. A gente vai encontrar esses bichinhos lá que se foram e deixou a gente muito triste, né? Quem aqui não teve um cachorrinho, um gatinho, um animalzinho que amava tanto, que cuidava com tanto amor e carinho, esse animalzinho morreu, né? Essa pessoa ficou tão triste. Vai encontrar ela em Sião. Vai encontrar esse bichinho lá em Sião, sim. Os animais, eles são puros. Ele se dá com as pessoas sem interesse, sabe? Um amor incondicional. Eles não pedem nada em troca. Eles dão amor, dão carinho, trata bem. Até mesmo aquelas pessoas que maltratam eles tratam bem, né? Eles entendem. Gente, depois disso eu comecei a observar os animais. Eu comecei a observar. O meu cachorrinho, o Ori Zulu, quando ele sabe tudo o que eu vou fazer. Se eu ficar triste, eles ficam tristes. Se eu fico alegre, eles ficam alegres. Se eu vou dançar, quando eu pego uma caixa de som grande que eu tenho, que eu coloco a música para ensaiar, eles vêm tudo, eles correm, vêm, ficam sentadinhos me olhando. Gente, eu fico com o coração cheio de felicidade. É uma coisa tão boa. Eu vejo o comportamento deles do dia a dia. Como ele se comporta, porque eles não ficam lá jogados no quintal, eles ficam aqui comigo dentro de casa. Eles têm toda a liberdade para andar na casa. Então eu vejo eu observo os sentimentos deles, eu observo o comportamento deles, ok? Eu sei quando eles estão tristes, quando eles estão alegres, porque eles sentem a mesma coisa. Quando eu vou orar, eu costumo orar, né? Eu boto a cabeça no chão, a minha testa no chão para orar, me ajoelho e coloco minha testa no chão para orar. Aí, quando eu oro, eu choro. Aí eles vêm lamber a lágrima. E eles ficam tristes, eles não entendem o que eu estou fazendo. Aí ficam do meu lado, bota a cabecinha. Às vezes joga a cabeça por cima da minha. Deita a cabecinha deles em cima da minha cabeça ali, quando eu estou orando no chão. Ok? Eles sentem o que eu estou sentindo. Eles demonstram que eles querem falar assim: olha, não, tá tudo bem, eu estou aqui com você. É isso que ele quer dizer. Quando você está triste, está chorando, seu cachorrinho se aproxima de você, né? Senta do seu lado ou no seu colo, ele quer dizer assim, ele está dizendo assim, ó, não fique triste, eu estou com você, eu sou seu amigo. Ele não pode falar, mas eles demonstram seus sentimentos, os sentimentos através de ações, né? Quando ele sacode o rabinho dele, ele está dizendo que está feliz, quando sacode a caudinha para lá e para cá, está dizendo, estou muito feliz com você. Eles têm outra linguagem. Como o ser humano não entende, aí diz, ah, não é nada. Mas os animais falam com a gente, sim. Ele entende. Eu converso com meus cachorrinhos, eles ficam com aquele olharzinho, sabe?
Para cada conversa tem um olhar, para cada tipo de conversa eles têm um olhar diferente. Os animaizinhos, eles têm um modo especial de conversar com aqueles que estão ao seu redor. Já reparou quando você vai comer uma coisa que ele está interessado, o olho dele muda? O meu fica com a carinha assim, sabe, de pobre. Ou a carinha de neném, aí fica assim, quietinho, comportadinho. Porque no princípio o Zulu ficava pedindo, pedindo, né? Aí eu ensinei a ele, que eu falei para ele que é falta de educação, que menino educado não faz isso. Aí comecei a ensinar ele aprendeu. Agora, quando eu vou comer alguma coisa, ele senta, os dois sentam juntinho e fica me olhando, quietinho. Às vezes deita a cabecinha, eu já sei que ele quer. Ele não pede mais, ele quer, mas ele deita. Deita a cabecinha no chão e fica deitadinho, quietinho. Aí eu falo, good boy. Aí dou um pedacinho das coisas que eu tô comendo, porque não pode dar de tudo também, né? Porque nem tudo o cachorro pode comer. Enfim. Aí eles têm a maneira deles, gente, de se comunicar com seres humanos. Por exemplo, meus cachorros me conhecem. Meus cachorros me conhecem mais do que qualquer outra pessoa. Do que qualquer pessoa. Outra pessoa, do que qualquer pessoa. Por exemplo. Quando ele sabe que tipo de roupa eu tô vestindo, ele sabe que tipo de lugar, que lugar eu vou, de acordo com a roupa que eu estou vestindo. Se eu visto uma roupa para ir numa loja, num lugar onde eles não vão, eles ficam tristes. Um se esconde, vai atrás do sofazinho lá do quarto deles, sofazinho deles, e o outro fica assim na porta do quarto, entre o corredor e o outro quarto. Ele fica quietinho, me olhando assim, ó. Ele deita a cabecinha e fica com o olhinho assim para cima, me olhando, triste, porque sabe que ele não vai, eles não vão. Quando eu boto uma roupa, assim, tipo uma bermuda, ou um tipo de calça, com um tipo de blusa, que ele sabe, aí ele já sabe que nós vamos pro parque. Aí ele fica todo animado, começa a brincar com o outro. Gente, é a maior alegria. É de acordo com a roupa que eu estou. Se vê eu me arrumando assim para uma festa, eles já sabem que eles não vão. Aí eles ficam tristes. Aí o outro se esconde. Aí o outro procura o jeitinho dele também. Já fica triste. Porque já sabe. Já sabe. Quando eu desço pro porão para ir para a garagem, para a gente ir passear, ele já vai atrás. Quando vê que eu estou com outro tipo de roupa, eles ficam no pé da escada se despedindo. Ou se despede da sala e volta pro quarto. Não precisa falar. Porque eles entendem. Os animais, eles têm entendimento, eles têm inteligência. Cada um, cada raça, né, tem um tipo de um nível de inteligência. Tem mais facilidade para aprender as coisas, sabe? Eles têm sentimento. Quando a pessoa sai, eles ficam tristes. Quando o seu tutor viaja, eles ficam o tempo todo ali pensando, eles sonham, gente. Os animais sonham. Eles têm sonhos também. Como seres humanos, né? Eles têm doença. Tem pessoas que dá espinha de peixe pro gato, espinha de peixe pro cachorro. Gente, não faz isso, não. Antigamente as pessoas jogavam qualquer coisa para os animais comerem, os cachorrinhos. Isso dá doença na garganta, né? Dá câncer. Dá muita doença, não pode dar osso para cachorro. Se for dar, porque osso é bom para fortalecer os dentinhos deles, né? Eles precisam estar tá sempre coisando, arrumando lá os dentinhos deles. Então, dá o osso grande que eles não possam engolir. Nunca um ossinho pequeno que esse bichinho vai engolir. Tantos cachorros que já morreram, né? Por causa que se engasgou com osso ou que deu ferida na garganta, porque assim como fere a sua, fere a deles. Os animais não têm garganta de ferro, não. A mesma carne que você tem na sua garganta, eles também têm. Então não dá osso, qualquer osso, né? Osso que ele pode engolir, não dá espinha de peixe, não dá espinha de porco, osso de frango. Não dá. Porque vai tá agredindo o bichinho. Eles são seres vivos, eles têm vida, eles têm alma, ok? Eles têm sentimento. As mesmas doenças que o ser humano tem, eles têm. Eles têm depressão. O cachorro também tem depressão, como ser humano, ok? Eles sentem alegria. Quando o seu tutor tá feliz, ele tá feliz. Quando tá triste também. Porque ele vê, ele sente. Eles têm, assim, uma sensibilidade muito grande.
Se você tem um cachorrinho aí na sua casa, pode ter certeza que você tem um grande amigo ao seu lado. Ok? Abaixo do Criador, é claro, né? Que o maior amigo, o nosso maior amigo é o nosso Criador, nosso Salvador. Mas estou falando assim, a nível de terra, mundo. Os animais são os melhores amigos. Okay? Eles não vão estar fofocando de você por aí. Quando você virar as costas, ele não vai estar falando mal de você. Ok? Não vai estar planejando passar a faca no seu pescoço. Ok? São bichinhos muito puros, amáveis, delicados. Eu tô aqui falando, eles estão ali me olhando. Estão ali me olhando. Nossa, eu amo meus bichinhos, faço de tudo para eles terem o melhor, ter uma boa vida aqui na terra. Eu quero encontrar, quando eu for para Sião, eu quero ir para Sião. Quando eu chegar em Sião, eu quero encontrar todos os meus cachorrinhos que eu tive desde a época de criança. Eu comecei, gente, quem me conhece sabe. Quem me conhece de Dias d'Ávila, de Mata, de São João, Bahia, que me viu na infância e na adolescência, sabe o quanto eu amo animais. Todo mundo me admirava nisso. Os cachorros das vizinhas saía de casa e se transferia, ia lá para casa para trás de mim. É, teve uma cachorrinha de uma vizinha que ela gostava tanto de mim que ela passou, só dormia na parede de lá de casa. Ela dormia do lado do quarto. Ela saía da casa dela, que eram umas quatro casas depois da minha, e ela ia e se deitava no pé da parede que ficava o meu quarto. Ela sabia onde era a parede do meu quarto. E ela fez um buraco e dormia lá. Aí a vizinha dizia: ela quer ir morar com você. Só que minha mãe, eu não podia ficar com ela. Ela disse que até me daria, mas eu não podia porque ela já tinha uma, né? Eu morava com minha mãe na época, era jovem. E já tinha um cachorro lá. Então, aí era assim. Depois foi a outra também. Só ficava lá em casa. A dona dessa cachorra pensa que você é a dona dela. Só quer ficar aqui com você. Porque eu tratava bem todos os cachorros, como eu trato. Eu gosto de cachorro. Eu gosto demais de cachorro, de gato. E gosto muito mais ainda de cachorro. E eles têm também esse carinho por mim. Todo lugar que eu vou, eu me apego aos animais. Me apego demais aos bichinhos onde eu vou. E eles se apegam a mim. Eu já tenho isso com os animais. Eu comecei a observar o comportamento dos animais quando eu era criança. Eu tinha 6 anos de idade. E eu nunca tinha tido um cachorro. Eu tinha vontade de ter um cachorro, um gato. E minha mãe não deixava a gente ter nessa época. Aí, minha mãe tinha uma vizinha. A gente tinha uma vizinha. E essa vizinha ia muito lá em casa conversar com minha mãe. E ela estava parida, a cachorra dela estava parida. Daqui a pouco a cachorra dela entrou lá em casa. O nome da cachorra era Sentida. Ela entrou com o cachorrinho dela morto. A cachorrinha estava chorando, gente. Ela chorava. Ela fazia aquele barulhinho de choro e a lágrima caía. A cachorra estava chorando porque seu filhinho estava morto. E ela queria que a gente fizesse alguma coisa. Ela jogava o cachorrinho lá, ó, nos nossos pés. Aí eu peguei o cachorrinho, aí eu disse: olha, tá morto. A vizinha aí é. Aí pegou e levou para enterrar, e ela foi chorando atrás. E eu fiquei: nossa, o cachorro chora. Eu não sabia. Eu disse: oxe, esse cachorro chora. Eu disse: olha, meu cachorro, ela tava chorando, cheia as lágrimas caindo os olhos, e ela com aquele barulhinho mesmo de choro. Ela tava triste porque a cachorrinho, o filhinho dela morreu. Aí eu tava vendo: os animais sofrem, os animais choram, os animais pensam, eles têm sentimento. E tem sim, tem sentimento, tem alma, sim. E não adianta religioso vir pra cá, porque pra mim o que vale é a experiência que eu tive. Eu tive. Uma única experiência foi suficiente, ok? Minha cachorrinha tava enterrada. Veio se despedir de mim, lambeu meu rosto, eu abracei ela. Era físico mesmo, era parecia real, era real. Mas ela estava morta. Eu tive contato com a alma da minha cachorrinha mesmo. E quem é que vai mudar isso? Ninguém. Ninguém pode mudar isso, religião nenhuma, com suas doutrinas, com suas convicções. Eu tive contato com a minha cachorrinha morta mesmo. Eu sei o que eu estou falando. Eu afirmo isso diante do Criador, ok? Minha cachorrinha veio se despedir de mim, Prince. Foi a única. Muitos cachorros da família já morreram, mas ela foi a única. E eu sei o que eu estou falando. Então,
Eu nunca vou acreditar nessas teorias de que cachorro não tem alma, se eu tive contato com a alma da minha cachorrinha, ok? Então é isso. Até o próximo vídeo. Fica todos com a paz do Eterno Yahu. Bye!